tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style, high heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snail, honey, I'm fire, I feel it everywhere. E aí galera, beleza? Aqui é o Matheus e como vocês podem ter visto, mais um vídeo review. Dessa vez a arma escolhida foi as Thompson. Isso mesmo, jovem gafanhoto. É o review da Thompson Infernal Dragon, chamada de Thompson VIP, e a Thompson normal, que pode ser adquirida pela Missão Recruta e pela Roda da Fortuna, que acabou. Bom galera, antes de dar detalhes, agradeço a todos que viram meu vídeo do evento Deserto, mapa Procurar e Destruir, que era novo aí, recém lançado. Infelizmente não deu para me ganhar porque o YouTube deu um bug lá que parou de contar a visualização. E por esse motivo eu desanimei participar do Crater Hard. E a galera tem perguntado por que eu não comprei a Thompson VIP. Bom galera, eu não comprei porque eu tenho a RPK. E na minha opinião, é melhor que a Thompson, tanto nos atributos quanto no gameplay. Eu vou colocar um print aí para você ver comparando atributos. E sem contar que a Thompson é a única VIP com 150% de XP para o dono. Não, foi foda, porque no primeiro dia de pré-venda, a Z8 colocou 200% de XP. No outro dia, a Z8 editou, pediu desculpa e colocou 150%. Foi foda, velho. Tinha muita gente revoltada, xingando. Mas é isso aí. A Z8 garantiu reembolso. Mas todo mundo sabe que o dinheiro pra ir é fácil, mas pra voltar demora, viu? Como vocês perceberam aí, os atributos da RPK e da Thompson, não preciso falar deles, né? Agora vamos falar dos danos. A Thompson VIP e a Thompson normal tem praticamente o mesmo dano. A única diferença é que é o reload da Thompson VIP é um pouquinho mais rápido. Eu acho que no máximo um segundo assim mais rápido. E o recoil spread, pra mim e pra maioria é a mesma coisa. Bom galera, tem aquele atributo também da munição, mas é a mesma coisa as Thompson. E valeu aí meu parceiro Lorde, do que tem me emprestou a conta aí, que ele comprou a Thompson porque não tinha RPK e nenhuma VIP. Aí sim vale a pena comprar. Mas eu já tinha RPK, olhei os atributos antes no site Crossfire Week, que vou colocar na descrição aí. Então, esse Crossfire Week é bom porque ele fala das novidades de todos os Crossfire. Aí eu já olhei assim, 150%, troço no Brasil aqui, não vou querer não. Então é isso aí, valeu Lorde aí, tá emprestando a conta aí pra mim fazer o vídeo do review aqui, porque se eu fazesse o review com a Thompson normal, vocês não iam gostar não, né? Vocês gostam de ver um dragãozinho aí com o Dime. Então é isso aí galera, a galera que tá no TS, só que eu mandei isso ficar calado aí por enquanto. Pode falar aí galera, essa aqui é a galera do review, pô. O último review aí, vou deixar na descrição, a RX15, a 12, mas fala aí galera. Esqueci. Pode falar? Ei! Pode falar, pô. Ah, qual é que é? Como é que é, né? Coloca meio exercício aqui. Tá foda, eu não sei jogar com a Thompson VIP. Jogo só de AK. Ah, é? Morreu. Ah, agora morreu. Tem um nome. Ué. Caraca. Aff, velho. Não. Como é que mata o coronel nessa... Aê. 59. Que iniciativa, mano.
Show-se bom, bebê, não é? Bacalhau. Joguei lá do bom, bebê, um monte de planta. Tá uma pele de... Aham. Opa. Que isso, hein? Não, jogar de tão que você quer. Tem nada a ver. Cara, velho, só sentando. Vai morrer, meu. Tentar só por elites. Ah, filha de uma mãe. É nóis. Já viu, pega a costa, velho. Tá aí. Aqui. Ah, que é esse? Tá bom, chega. Esquece. Nossa, velho, que homem redondo. Não tem dinheiro desse aí. Ah, chora, seu nome. Oh! 63, velho. Não tem dinheiro desse aí. Não sei, pra tirar a onda no vídeo. Toca. Pode falar, Matheus? Pode, pô. Aqui, pode falar. Caga. Tá você? Ai, caramba, sai me matar não. Morre. Ai. Eu fui me suicidar, só que eu agarrei ali. Não, tu me tira, velho. Acerta um monte de tiro. Ah, velho. Ei, brincadeira. Vou virar, hein? Vou virar. Pazado, neguinho. Pazado. Virar o quê? Ah. Vai virar um homem morcego mesmo, né? Pode falar já, normal? Pode. Olha, que nome. Lógico. Ah, sacanagem. Olha a costinha. Eita, não morre não. Lorde joga muito. Matheus aí que é foda. Tu representa, mano. Vamos, véi. Ó, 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 ó. Tá mal, não pode. Eita, tá jogando de novo. Aqui é atrás, tá, gente. Caralho, cara. Quem matar aquele nojento de mago. É isso aí, galera. Valeu por assistir o vídeo. Até o próximo. Se inscreva aí no canal. Compartilha. Obrigado aí por tudo. É nóis.